Será inaugurado na próxima semana, no dia 13, aqui no Paraná, o maior frigorífico de suínos da América Latina. Com sede em Assis-Chateaubriand, no oeste paranaense, o novo frigorífico da Frimesa vai começar abatendo uma média de 4 mil suínos por dia. Mas a nova indústria tem capacidade e deve chegar a abater 15 mil suínos por dia. O empreendimento é da Frimesa, uma central cooperativista formada pelas cooperativas LAR, Copacol, Copagril, Primato e Cevale. A tecnologia embarcada da nova indústria segue os parâmetros mundiais com equipamentos mais modernos para o setor. A Frimesa tem experiência e tradição. É a maior indústria do país no ramo de suínos e já opera um frigorífico em Medianeira e outro em Marechal Cândido Rondon. As duas plantas industriais começaram a ficar pequenas para a quantidade de suínos que passou a ser produzida entre as cooperativas filiadas. O presidente da Frimesa, Walter Vanzella, conta que a escolha da área em Assis-Chateaubriand seguiu um planejamento amplamente estudado, levando em conta a oferta de água de boa qualidade e em grande quantidade. Eu lembro que quando começou-se a falar na implantação dessa indústria, alguns municípios da região se candidataram, pleitearam a vinda dessa grande indústria, mas a Frimesa destaca que foram critérios técnicos, especialmente o fornecimento de água em grande quantidade. Dá para se imaginar, com esse volume de abates, o volume de água que é necessário todos os dias para manter a indústria em funcionamento. As obras começaram em 2020 e já deveria, inclusive, ter sido inaugurado, mas por procedimentos burocráticos isso não foi possível. O presidente da Frimesa destaca que a decisão de ampliar as atividades frigoríficas de suíno aconteceu por conta do aumento da demanda de alimentos no mundo. Segundo ele, hoje o Brasil é um dos grandes provedores de alimentos e é preciso que as indústrias do agronegócio contribuam com esse segmento. Somos grandes exportadores de grãos, mas podemos agregar valor aos nossos produtos primários. A população mundial continua crescendo e, por consequência, a demanda de alimentos também. Certamente, esse novo frigorífico da Frimesa vai impulsionar a produção de suínos em nosso estado. Obrigado, Canini. Voltamos no próximo domingo.